Já? Estava precisando espantar a má fase. Agora bem mais leve e sem zica. Antes foram 3 jogos sem marcar. Tempo demais para um atacante. Nós dois, o meu mundo. Canta aí, joga essa mão para cima e vem, Belo Horizonte. E fazer o gol. Pra minha filha e pra minha esposa. Ali é sai zica, né? Fica brincando. Pô, você tá na zica, não tá marcando. Sai zica. Tirar uma olhada aí, tirar o azar e seguir trabalhando. Hoje deu tudo certo, a bola entrou, eu voltei a marcar, a equipe voltou a vencer. Tá todo mundo de parabéns. Bem aliviado. A equipe vinha num 2 derrotas seguidas, a gente começa a ficar preocupado. Mas eu sei que tava jogando bem, porque a gente jogando bem. Hoje conseguimos concretizar e uma vitória muito justa. Posições de amor e atitude que nunca se acabam.